ladrão, o cara rouba, o cara dá desgraça. Pô, vai tomar no cu, que porra é essa, meu irmão? Putz, pô, quando ele bate embaixo, automaticamente vem um em cima, velho. Ah, essa de personagem, velho? Como é que os caras criam uma porra dessa? Tomar no cu. Ó, pra isso, velho. Que cabo escroto, dá desgraça. Eu disse a você que esse bicho é escroto pra caralho. O foda que o cara não sabe se ele vai bater em cima, embaixo. Pô, não dá não, velho. O cara bate de todo jeito. Que porra é essa de... É esse mesmo, vim me ajudar, Fábio, que eu tô morrendo com a saco, tá me matando, Fábio! Filha da puta inútil! Tá fudido, filho da puta, eu vou me pegar! Você tá fudido! Eu vou me pegar, filho! Ai, caralho, meu irmão, por que tu fez isso? Porra, mano, tu é homem ou tu é macho? Porra, mano, o que que tu tá fazendo aqui, meu parceiro? Bye.